O poeta dizia: você vai perceber que encontrou a pessoa certa quando você olhar dentro dos olhos dela e enxergar tudo o que você precisa. E eu encontrei, eu senti, e então eu entendi. É divino, é Deus agindo. O grande dia chegou, meu amor. Esperamos tanto por este momento, foram dias e dias pensando em cada detalhe. E agora chegou a nossa vez de aproveitar cada segundo. E o mais importante de tudo é que estamos felizes, e isso é o que mais importa. O amor está acima de tudo. Tudo que nos rodeia, tudo que nós fazemos, se nós o fizermos com amor, as coisas vão cada vez melhor. Buscai o amor de Deus, para que o amor de Deus, estando em vós, da mesma forma, vocês também possam se amar um ao outro. E é isso que Deus quer, e é isso que vocês querem também.